Boa tarde. O Rio de Janeiro tá tão perigoso que as aves estão voando armadas. Porquinho Bacon foge em uma fazenda em Goiás. Quem encontrar, favor me convidar para o churrasco. Eles têm o luva de pedreiro, mas a gente tem o cabeça de gelo. O som do cabeça de gelo, olha a pedra! O som do cabeça de gelo, olha a pedra. E o mundo dá adeus hoje a Mosquitilson. Descansa em paz. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? A covardia superando a pureza. Agora vamos sumir igual a nota de 200.